Olá, vlog! Acabei de editar mais um vídeo pra esse mês que tá tendo vídeo todos os dias. E assim, tá complicado, tá mais difícil do que agosto, até porque agosto eu consegui seguir melhor o planejamento que eu tinha feito de vídeos, né, pra postar certinho no dia que eu tinha colocado cada vídeo. E esse mês tá um pouquinho mais difícil porque tem algumas coisas acontecendo e aí tem dias que eu preciso sair assim e não consigo gravar o vídeo que eu tinha planejado. Então assim, tô me adaptando todo dia, abro o calendário, vejo, ai, que vídeo que tem que sair hoje. Não vai dar pra postar esse vídeo hoje, o que que eu posso gravar no lugar? Então, tá sendo um pouquinho assim, na base do improviso, mas ao mesmo tempo com um toque de realidade, porque é assim. E eu acabei de editar então mais um vídeo, agora eu vou fazer um lanche. Não sei se eu só tomo um café ou se eu lancho mesmo. E eu quero pegar firme agora na leitura de Death Note, porque eu quero terminar pra postar o vlog ainda essa semana. E quero pegar aquelas outras duas leiturinhas que eu comecei no vlog anterior, as Crônicas de Giacomo e Falcão e depois das 5. Quero dar continuidade a essas leituras. E ainda essa semana eu planejo fazer uma maratona 24 horas. Então eu já preciso começar a me programar com antecedência. Hoje é terça-feira, ontem eu consegui postar vídeo, saiu quase meia-noite, mas saiu. Eu não queria ficar mais um dia sem postar, então esse mês já teve um dia que eu falhei, não queria falhar outro. O vídeo que eu acabei de editar é o vídeo de hoje. Vou lá então fazer esse lanche, começar as leituras por aqui e vou atualizando vocês, vocês vão me acompanhando aí ao longo do dia de hoje. Sem falar de muita leitura específica, mas rotina mesmo, porque os vlogs de leitura eu tô gravando já à parte. Então aqui vai ser um pouco mais de rotina caótica mesmo. Resolvi fazer meu lanche de todo dia, que é iogurte natural com whey de morango e granola. E aí fiz um cafezinho também. Daí eu já deixei o vídeo enviando aqui e o computador fica travando um pouco às vezes quando eu tô enviando o vídeo. Então eu prefiro nem mexer muito, deixo pra escrever a descrição depois, colocar os links. Então, enquanto isso, eu vou seguir aqui na minha saga de assistir Supernatural. E agora eu queria compartilhar uma coisa com vocês. O primeiro móvel do AP do Sonho Distante. É o primeiro móvel oficial comprado pro AP. E assim, é um rack de garage sale, tá? Então eu garimpei ele por lá. E tá em bom estado. E assim, vai precisar de algumas reformas, mas o tamanho dele é ótimo. Modelo perfeito, praticamente igual ao que eu tava procurando, preto básico, com esses dois gavetões aí cheio de divisórias. E assim, ele ainda não tem um lugar oficial para ficar, digamos assim, até porque eu nem fui lá no apartamento ainda medir para ver se ele vai caber, mas esse aí é o primeiro móvel comprado exclusivamente para entrar no AP do Sonho Distante. Thank you.
tudo bem. Eu achei muito mais infantil. Porque ela é gigante. Essa aqui é da Barbie, não. Eu preciso limpar o meu quarto. Mas eu estou tão envolvida nas leituras e na gravação dos vlogs desse mês que eu não consigo tirar 5 minutos para arrumar a mesa, para guardar as coisas que estão espalhadas, para passar um aspirador aqui. E eu tô assim, uma balança entre ler e arrumar o quarto. Prioridades. Hoje eu vou finalizar a série de Death Note. Mas antes de iniciar minha mini maratona de leitura para finalizar Death Note, enquanto eu passo a minha serinha hidratante na unha, eu queria comentar sobre um comentário, talvez dois comentários, não sei se eu vou falar sobre o outro aqui ou se eu vou deixar para falar mais para frente. Mas enfim, o primeiro deles pergunta qual a minha opinião sobre ler por prazer e ler por obrigação. Assim, obviamente que eu, né, prefiro ler por prazer e pegar o livro que eu quero ler ali na hora e, enfim, se eu não estiver mais gostando, eu largo e pego outro que eu quero ler também. Mas a partir do momento que eu criei o canal, eu confesso que algumas leituras têm um ar assim de obrigação, porque não é bem uma obrigação, é só um. Não sei explicar. Eu leio o livro para fazer o conteúdo. Mas assim, ah, então por que você não faz um conteúdo sobre um livro que você realmente quer ler? Porque eu sou sistemática e eu gosto de fazer as coisas dentro de um tema. E se o livro que eu quero ler não se encaixa num tema, eu vou escolher outro livro que se encaixe nesse tema, mas que talvez eu não queira ler tanto assim. E aí acaba que, por exemplo, sei lá, agora no Halloween, por exemplo, é uma época que eu gosto bastante. Eu gosto dos livros que eu pego para ler no Halloween. Eu espero o ano inteiro para ler esses livros, porque eu fico segurando eles, porque, como eu falei, gosto de fazer coisas temáticas. Então, eu vou esperar o mês do Halloween para ler livros que se encaixam com a vibe do Halloween. Só que aí acaba que às vezes eu quero ler uma fantasia. Tipo, ai, tô lendo terror demais, quero ler uma fantasia, mas fantasia na minha cabeça não se encaixa com a vibe do Halloween. E aí eu não vou conseguir ler os livros que eu selecionei, porque eu vou ficar pensando nesse livro que eu queria ler, mas que na minha cabeça eu não posso, porque ele não se encaixa no tema. E aí eu vou ficar empacada. E é isso que acontece muitas das vezes. Eu faço TBR gigantes aqui pro canal justamente porque eu gosto de ter opções. E se eu não quiser ler um determinado livro que eu selecionei, eu vou lá na minha pilha de opções e pego outro, mas que ainda esteja dentro da minha TBR. Então, assim, obviamente que eu leio porque eu gosto, eu leio por prazer. Mas eu tenho comigo mesma a obrigação, o compromisso de fazer um conteúdo sobre isso. E aí essa pressão de fazer o conteúdo acaba dando um ar de obrigação para a leitura, sabe? Não é nem para ler o livro em si, obrigada, mas ter o prazo para ler e produzir e tudo mais. Então, assim, é complicado. Mas no período que eu não tinha o canal, eu sentia falta. Então, assim, é complicado. Agora, se você realmente precisa fazer uma leitura para faculdade, para estudos no geral, né? Tem que ler, não tem para onde correr. Só tente deixar esse momento um pouco mais agradável para não te traumatizar no futuro. Então é isso. Unhas hidratadas, quer dizer, cutículas, né? Hidratadas. Agora eu vou começar as minhas leituras do dia. Estava aqui lendo Death Note. Iniciei o volume 4. E agora eu vou fazer uma pausa para fazer o almoço. Na verdade, só uma parte do almoço. E aí eu vou ficar lendo enquanto essa parte fica pronta. Porque eu não tenho paciência para esperar essas coisas ficarem prontas, eu não tenho paciência para cozinhar. Então, eu vou ler mais um pouquinho enquanto faço o almoço. Até porque eu não posso perder muito tempo com essa leitura, né? Que já era para eu ter terminado.
estão na metade do volume 4 de Death Note e fiz uma pausa aqui para um lanche, meu favorito do momento. E queria comentar sobre um outro comentário também, que aquela hora eu falei que tinha dois comentários, né? E aí o outro, eu quero a opinião, sim, de mais pessoas até, porque aí eu posso pensar em trazer esse tipo de coisa aqui pro canal. Mas é uma coisa que, assim, não me chama muito a atenção, principalmente por ser uma coisa que, um conteúdo, um tipo de conteúdo, que eu não consumo em outros canais. Aqui nesse comentário, a pessoa fala que gosta muito de ver vídeos de booktubers discutindo fenômenos sociais atrelados à literatura. E que normalmente se tornam pauta devido ao comportamento das pessoas nas próprias book redes. E aí, né, essa pessoa pede então pra eu, né, tentar trazer esse tipo de vídeo aqui pro canal, se for do meu interesse e tudo mais. E o meu receio com esse tipo de conteúdo é que atraia pessoas que não vão estar aqui pra ver os outros vídeos. Talvez vão aparecer pra deixar um comentário negativo e vá embora, e aí fique por isso mesmo. Então, assim, não é o tipo de pessoa que eu quero atrair pra cá. E tem alguns desses assuntos que são bem polêmicos, né? E aí eu fico com receio de dar minha opinião, que às vezes pode ser um pouco impopular e radical, mas não sei, vale a discussão, vale tentar pensar sobre isso, ver se eu trago esse tipo de conteúdo pra cá, mas realmente não é o foco do canal. Então, assim, fico com receio desse tipo de vídeo me trazer problemas. Não em relação a minha opinião, mas em relação a outras pessoas que vêm só por causa desse tipo de vídeo, querer criar confusão e tudo mais. Então, deixo aqui, jogo a bola pra vocês, pra me falarem o que vocês acham sobre esse tipo de conteúdo, se vocês gostariam de ver isso por aqui. E aí agora eu vou passar o resto do dia, praticamente, na missão de finalizar Death Note. Eu já tô na metade do quarto volume. O Bookly tá me dando 1h20 pra terminar esse quarto volume, considerando que eu fiquei aí mais ou menos 1h30, eu acho, lendo essa primeira metade. Então vamos considerar que eu leve em torno de 3 horas pra ler cada um dos outros dois volumes. E agora vão dar 4 horas da tarde. Então, acho que dá pra terminar aí ao longo do resto do dia. E eu preciso realmente focar nessa leitura, porque eu preciso deixar pra atualizar sobre esses mangás, né, e falar sobre eles no vlog que eu tô gravando exclusivamente pra eles. Então eu vou ficando por aqui com esse vlog, com essa reflexão aí desse comentário, desses dois comentários, né, no caso. Deixem aqui também seus comentários sobre ler por prazer e ler por obrigação. E vamos continuar conversando aqui, então deixem aí a opinião de vocês, porque vai ser muito importante pra eu tomar alguma decisão. E a gente se vê, então, em um próximo vídeo. Tchau!